bom, amigos do Premier, a partir de agora acompanhamos todas as emoções da primeira rodada do Brasileirão. O Botafogo jogando no Rio de Janeiro contra o São Paulo. Botafogo vem numa série boa. O Botafogo eliminado, não chegou às semifinais do Campeonato Carioca. O São Paulo no momento mais delicado. O São Paulo foi muito mal no meio de semana na Copa do Brasil. Decepcionou contra o Ituano jogando em pleno Morumbi. Você tá vendo aí a galera tricolor. Torcedor do São Paulo presente. Promessa de um ótimo jogo em a primeira rodada. Estamos abrindo o Brasileirão. Brasileirão rei. O Brasileirão com a cara do Pelé. Começam as emoções do primeiro tempo, rodada número 1. É o Brasileirão para você, Cuesta manda para frente. Pode ser um bom momento no jogo aéreo. Cobrança na marca do pênalti. Gol! É do Botafogo! Tiquinho, Tiquinho, Tiquinho Soares! Cabeceando firme, bonito, com estilo e com precisão. Júnior Santos, Luiz Henrique fez uma boa partida pela Copa do Brasil. Tiquinho, tá o autor do gol. Bola por baixo. Quase, quase. O Eduardo na verdade se antecipou ao Rafael. Bola fica dividida, fica com o São Paulo mais uma vez. Calleri pede cruzamento, tem cruzamento, Luciano. Calleri consegue o domínio, Luciano. A bola passa, Calleri. Jonathan Calleri, o São Paulo empata no seu primeiro ataque. Arboleda pede, Luciano fica na entrada da pequena área, tem cruzamento, a bola passou, Calleri, Perry, caiu na boa, pela esquerda, o cruzamento na direção do Luciano, Adrielson, Calleri, falta, falta, falta importante, falta perigosa para o São Paulo, tem bolinha, amarelo para Di Plácido. Luiz pediu mais 8 minutos nessa primeira etapa. Rafinha, Arboleda, sai jogando errado o São Paulo de novo. Tiquinho consegue o domínio, bate pro gol. Chutou para fora Tiquinho Soares. Outro erro na saída de jogo do São Paulo. Pedrinho. Toda vez que o São Paulo tenta construir, mas o Botafogo pressiona com igualdade numérica, consegue roubar. Amigos do Premier, a partir de agora acompanhamos todas as emoções da primeira rodada do Brasileirão. O Botafogo jogando no Rio de Janeiro contra o São Paulo. Botafogo vem numa série boa. O Botafogo eliminado, não chegou às semifinais do Campeonato Carioca. O São Paulo no momento mais delicado. O São Paulo foi muito mal no meio de semana na Copa do Brasil. Decepcionou contra o Ituano jogando em pleno Morumbi. Você tá vendo aí a galera tricolor. Torcedor do São Paulo presente, promessa de um ótimo jogo em a primeira rodada. Estamos abrindo o Brasileirão, Brasileirão rei, o Brasileirão com a cara do Pelé. Começam as emoções do primeiro tempo, rodada número 1. É o Brasileirão para você, Cuesta manda para frente. Pode ser um bom momento no jogo aéreo. Cobrança na marca do pênalti. Gol! É do Botafogo! Tiquinho, Tiquinho, Tiquinho Soares, cabeceando firme, bonito, com estilo e com precisão. Júnior Santos, Luiz Henrique fez uma boa partida pela Copa do Brasil. Tiquinho, tá o autor do gol. Bola por baixo, quase, quase. O Eduardo na verdade se antecipou ao Rafael. Bola fica dividida, fica com o São Paulo mais uma vez. Calleri pede cruzamento, tem cruzamento, Luciano. Calleri consegue o domínio, Luciano. A bola passa, Calleri. Gol! É do São Paulo! Ele é o cara do gol, Jonathan Calleri. O São Paulo empata no seu primeiro ataque. Arboleda pede. Luciano fica na entrada da pequena área, tem cruzamento, a bola passou, Calleri, Perry, caiu na boa, pela esquerda, o cruzamento na direção do Luciano, Adrielson, Calleri, falta, falta, falta importante, falta perigosa para o São Paulo, tem bolinha, amarelo para Di Plácido.
Juiz pediu mais 8 minutos nessa primeira etapa. Rafinha, Arboleda, sai jogando errado o São Paulo de novo. Tiquinho consegue o domínio, bate pro gol. Chutou para fora, Tiquinho Soares. Outro erro na saída de jogo do São Paulo. Pedrinho. Toda vez que São Paulo tenta construir, mas o Botafogo pressiona com igualdade numérica, consegue roubar. Amigos do Premier, a partir de agora acompanhamos todas as emoções da primeira rodada do Brasileirão. O Botafogo jogando no Rio de Janeiro contra o São Paulo. Botafogo vem numa série boa. O Botafogo eliminado, não chegou às semifinais do Campeonato Carioca. O São Paulo no momento mais delicado. O São Paulo foi muito mal no meio de semana na Copa do Brasil. Decepcionou contra o Ituano jogando em pleno Morumbi. Você tá vendo aí a galera tricolor. Torcedor do São Paulo presente, promessa de um ótimo jogo e a primeira rodada. Estamos abrindo o Brasileirão, Brasileirão rei, o Brasileirão com a cara do Pelé. Começam as emoções do primeiro tempo, rodada número 1. É o Brasileirão para você, Cuesta manda para frente. Pode ser um bom momento no jogo aéreo. Cobrança na marca do pênalti, gol! Tiquinho Soares, cabeceando firme, bonito, com estilo e com precisão. Júnior Santos, Luiz Henrique fez uma boa partida pela Copa do Brasil. Tiquinho, tá o autor do gol. Bola por baixo, quase o Eduardo na verdade se antecipou, Rafael. Bola fica dividida, fica com o São Paulo mais uma vez. Calleri pede cruzamento, tem cruzamento, Luciano, Calleri consegue o domínio, Luciano, a bola passa, Calleri, gol!